2 meses de vida. Só me precisa me curar. Todos os dias, centenas de pessoas esperam por um milagre. Ai, que bom. Isso acho que vai demorar muito ainda. Eu tô aqui há 4 dias, minha senhora. E só vou embora depois de fora atendido. Ele faz milagre mesmo. Ele foi o meu primo. Essa é a minha última esperança. Não aguento mais ver o sofrimento dessa criança. Eu vim só agradecer depois do tratamento com ele. Olha só o resultado. A gente vai agradecer. Curou a minha mulher. Graças a Deus. Mas não se fosse como nós perdemos aqueles tão perdidos. E não nos deixeis cair na tentação e viver em tua mão. Amém. A esperança dos doentes está nas mãos do médium José Pedro de Freitas, conhecido como Zé Arigó. Segundo testemunhas, Zé Arigó faz centenas de cirurgias sem nenhum tipo de anestesia e usando apenas uma pequena faca enferrujada. Não se tem notícia de alguém que tenha ficado contaminado numa cirurgia dele. E ele não fazia nenhuma asepsia. E a garantia de não ter infecção, isso não é tão espantoso, não. Se a gente for analisar a quantidade de cirurgias que foram feitas em outras épocas, onde não havia asepsia adequada, não tinha antibiótico nem nada, grande parte dos pacientes não tinha infecção nenhuma. Para uns, ele salva vidas. Para outros, é um charlatão. Zé Arigó é preso, acusado de curandeirismo. Não preocupa não, minha gente. Larga ele. Eu sabe que eu sou inocente. Não vai me acontecer nada, não. É preciso que a gente compreenda que não houve uma perseguição. Os médicos não estavam com medo de concorrência desleal. Era uma proteção da sociedade face aos casos que chegavam, né, de pessoas que tiveram seus sintomas aliviados, mas a doença continuou existindo e depois foram os médicos constatar uma incurabilidade de uma doença, porque ela tinha evoluído muito. Eu conheci muitos médicos do Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Porto Alegre, vários lugares do Chile, da Argentina, que levavam doentes lá para pedir o diagnóstico. Eles não conseguiam descobrir o que o doente tinha. O médico dessa natureza, espetaculoso, sempre chamará atenção para a sua pessoa, para o fenômeno que faz. E quando desaparece, deixa naturalmente muitas dúvidas, muitas incertezas, muitos conflitos. Tão estranho aqui, diferente de você, irmão. A sua forma de distorção, não pareço com ninguém, sei lá. Pois eu sei que nós temos o mesmo destino, então tô tentando me encontrar, tô tentando me entender. Meus olhos grandes de medo revelam a solução, a solução. Meu coração tem segredos que rompem a solidão, a solidão. Boa noite. Curandeirismo é um fenômeno que desafia a ciência. Como definir um homem que, segundo testemunhas, durante 21 anos, realizou cirurgias sem anestésicos e supostamente curou milhares de pessoas com doenças como câncer? Um homem que não tinha qualquer conhecimento de medicina e atraiu a atenção de políticos, artistas e cientistas estrangeiros. Hoje, em Linha Direta à Justiça, você vai conhecer a história do mineiro José Pedro de Freitas. Zé Arigó. Considerado médium, Zé Arigó dizia incorporar um espírito chamado Dr. Fritz, o médico que seria capaz de operar doentes, sem provocar dor ou sofrimento. Por causa disso, Zé Arigó foi condenado 2 vezes pela justiça. Mas até hoje, 35 anos depois da morte de Zé Arigó, cientistas e estudiosos não conseguiram provar se ele era um homem inocente que queria fazer o bem ou um trapaceiro que se aproveitava do sofrimento alheio.
nós sempre estamos atrás das ilusões. E o Zé Arigó vendia, como centenas de outros que existem por aí, ele vendia ilusões. A meu ver, só ilusões. Ele não era um charlatão. Só isso. Ele não era. Eu fui para desmoralizar. Não consegui, não pude desmoralizar. O que eu estava vendo era ali, a verdade na cara. Como é que ele operava uma vesícula sem deixar cicatriz? O Zé Arigó, para mim, eu, como cidadão, eu entendo como uma grande farsa que influenciou pessoas susceptíveis de serem influenciadas. Zé Arigó nasceu em Congonhas, a 100 quilômetros de Belo Horizonte. A cidade, patrimônio cultural da humanidade, é onde estão expostas as esculturas de Aleijadinho. A maioria dos 40 mil habitantes é católica. Oi, Zé. Dá um saco de feijão. O menino José Pedro, que mais tarde ficaria conhecido como Zé Arigó, tá? Trabalha desde os 5 anos de idade. E meu pai sofreu muito na infância. Tinha que trabalhar muito. Meu avô era uma pessoa muito rígida. Dava muito valor à enxada, aquilo que conseguia através do suor, né? E ele trabalhou de sol a sol. Ouvir vozes. Essas vozes me incomodavam muito. Meus avós eram católicos, acreditavam muito que ele estava realmente influenciado por um espírito maligno, né, que era o demônio. Então foi feita uma sessão lá que seria feio, seria hoje um exorcismo, né? E chamava-se os padres, chamavam benzedeiras para benzer e achava-se que ele estava ficando maluco. Pode levantar, Zé. Foi isso, seu Antônio. Não é essa, padre. Só foi a única maneira que eu encontrei para tentar resolver o problema. E então, seu padre? Expulsamos o demônio ou não? Ah, com muita oração, seu Antônio, ele não voltará. O senhor e a dona Maria têm que rezar muito por ele. E você, reza também, viu, Zé? Agora eu tenho que ir. Ele não compreendia o que aconteceu com ele. A verdade era essa. Ele não sabia o que era o espiritismo. Mãe. Oi, filho. Fica aqui comigo. Fico com muito medo. No final já não contava mais, com medo do pai repreendê-lo. Então ele sofria com aquilo. Zé Arigó era o mais velho de 10 irmãos. Desde pequeno, num gesto de generosidade, ele costumava ajudar os pobres dando frutas, verduras e animais da fazenda do pai. Por isso era sempre castigado. Até que numa dessas vezes que o avô, que o pai dele, o meu avô, colocou ele em castigo, ele debulhando um milho, ele viu ali um crucifixo. Um crucifixo estranho, um crucifixo escuro, com Cristo, né? Faltando um pedaço do braço.
pior foi quando ele começou a ter as visões. Esse sim foi o verdadeiro pavor dele. Aos 18 anos, Zé Rigó se apaixonou por uma prima chamada Arlete. O pai dele foi contra o namoro. Queria que o filho se casasse com uma mulher rica e Arlete era apenas uma costureira. Zé Rigó enfrentou o pai e se casou. Em pouco tempo, as vozes e visões macabras o perturbariam ainda mais. Arlete! Que foi, Zé? Tem um homem aí. Tem um homem aí, Lete. Vem dormir, Zé. Não, tem um homem feio aí, Lete. Numa noite, Zé Arigó conhece a entidade que o atormenta. O Dr. Fritz. Era o Dr. Fritz. Careca, horroroso. Segundo alguns espíritas, o Dr. Fritz foi um médico alemão que trabalhou durante a Primeira Guerra Mundial e que morreu há muitos anos. Para outros, ele seria um espírito que representava médicos de várias especialidades. Segundo a família de Zé Rigó, naquela noite, ele recebeu o espírito do Dr. Fritz e fez a primeira cura. Um mendigo paraplégico teria voltado a andar. Depois de curar o mendigo, Zé Arigó reencontra o Dr. Fritz. Você vai à fazenda do seu pai, Arigó, buscar aquele crucifixo negro que você desprezou. Ele vai ser sua companhia, solange estiver vivo. Com ele, você vai levar alegria e cura para as pessoas. Você foi escolhido para eine Mission. Você tem que cumprir Schicksal, destino. Destino! Ajudar as pessoas. Estivemos juntos no grande guerra. Fizemos mal a muitas pessoas. Eu tenho que me redimir dos crimes que cometi ao seu lado. A abertura que ele teve, o Dr. Fritz contou tudo para ele. Eles vinham de uma guerra, que meu pai era ajudante dele, que ele foi escolhido para essa missão, que ele tinha que trabalhar daquela forma. Reencarna-se a Rigó com a finalidade de ser-lhe o intermediário, a fim de que Fritz recupere-se dos males que causou a sociedade. Então aquela parceria que em determinado momento foi perniciosa, agora a divindade permitia retornar à Terra para produzir o bem, anulando o quanto possível o mal que haviam operado na encarnação anterior. O Dr. Fritz pegou, contou tudo para ele, que ele tinha um aparelho que ele confiava para realizar as operações que ele tinha que realizar. Que existia uma sintonia muito forte entre eles. Na época, Zé Arigó morava com a mulher Arlete e os 7 filhos nesta casa. Ele era atendente do IAPETEC, um dos institutos da Previdência Social incorporado pelo atual INSS. Ele era uma criatura muito boa, muito humana. Não podia ver uma pessoa sofrer, que ele corria para socorrer aquela pessoa. Se você olhar no livro de português, o Arigó, é sinal de bobo. Simplório, uma pessoa simples. Sem entender ainda o fenômeno que o atormentava, Zé Arigó realizou a primeira cirurgia espiritual. Segundo testemunhas, ele curou uma úlcera do senador Lúcio Bittencourt. Em seguida, influenciado por um morador de Congonhas, que estudava a doutrina espírita, Zé Arigó teve acesso aos primeiros livros sobre espiritismo. A fama de Zé Arigó corre pela cidade de Congonhas. O que você vai fazer com esse crucifixo?
essa casa está aberta para todos os necessitados. Esse crucifixo ele carregava, andava com ele o tempo todo no bolsinho aqui assim da calça. Agradeço o caminho, vai. Estou sentindo muita dor no estômago. Levanta. Uma queimação. Vai. O quê? Quando ele assumia o Dr. Fritz, ele mudava inteiramente de personalidade. Era meio grosso, era arrogante. Você vai tomar um remédio, né? Só que ninguém entendia o que o Dr. Fritz era. O que entendia era o preto, o secretário. Próximo, sabe, tinha que datilografar. Passar para a máquina aquilo ali, a receita. Seu problema tem cura. E seu Zé, os médicos disseram que não tem jeito. Vem. Sério, igual? Vem cá, anda. Vem. Não engravidaram? Engravidaram. Bem, podia engravidar, mas... Abortava. Entramos os três juntos, não é? Ele rezando e pedindo, ainda fez uma oração muito bonita. É com leite de Nossa Senhora e com sangue de Jesus Cristo que eu peço que os males dessa senhora passem para esse aparelho. Que esse aparelho vomite toda essa mão. Aí começou a se contorcendo, contorcendo todo, e fazia aquelas convulsões, e tinha uma bacia lá, e aquela bacia foi enchendo de uma espuma branquinha, parecia uma espuma de sabão, né? E até encher mesmo aquilo. E a senhora tem certeza que quem curou a senhora foi o Zé Ligó, foi o Fritz? Lógico, pois ninguém curava. Uma coisa tão a convite de linha direta à justiça, o presidente do Conselho Brasileiro de Oftalmologia assistiu às imagens das supostas cirurgias de Zé Arigó. Isso é absolutamente impossível. Isso não existe. Introduzir canivete no olho, isso aí ele nunca fez. E se ele fizesse, eu te garanto que esse olho estava irremediavelmente perdido. Ele metia uma faca no olho da pessoa, rodava a faca lá dentro. Isso não tem nenhum problema, nós temos entre o globo ocular e a pálpebra um espaço, uma cavidade, que eu sou capaz de enfiar, se eu, através da sugestão, anestesio a sua córnea, que é a parte mais sensível, eu introduzo uma faca debaixo da sua pálpebra, introduzo meu dedo. Bom dia. A missa de hoje é homenagem à Nossa Senhora das Neves, que fez o milagre de levar em pleno pelo comando. E eu tenho também para vocês, dar um aviso. Acho que esse povo ficou comigo assim. Desmoronou porque é uma igreja e nós necessitamos dessa festa. Mas medo de quê? Não sou nenhum bicho. Eu quero dar um novo aviso a vocês. Mas antes, eu quero falar com o senhor. Zé Arigó, você sabe que o curandeirismo é condenado pela justiça dos homens e pela lei de Deus. O senhor é um feiticeiro. Eu digo para que todos possam ouvir. Zé Arigó está possuído pelo demônio e não devia pisar na casa de Deus. Ele parou de ir à missa porque os padres começaram a apontar para ele. É um feiticeiro, é um charlatão. O fenômeno Zé Arigó chama a atenção de pessoas célebres. O presidente da República, Juscelino Kubitschek, leva a filha para ser examinada pelo médium. Porque o Juscelino era um político, vamos dizer assim, fantástico em vários níveis, né? E ele levou a filha dele, que ele tinha uma filha que tinha problema de coluna. Provavelmente existia esse tipo de cura no século XIX também. Essas curas, vamos chamar assim, espirituais. Só que esse tipo de curandeiro, ele deixa pouquíssimo registro. A gente encontra esses registros no XIX quando se transforma em caso de polícia. Pode sair, por favor. Eu vou conversar com ele. Por favor, sente-se. Dê licença. Boa tarde. Então, Zé Arigó, você sabe por que está aqui? Sei não, doutor. Os médicos estão fazendo queixa. A Associação Médica está denunciando você por curandeirismo. Mas por quê? Eu fiz alguma coisa errada?
Eu machuquei alguém, doutor? Você simplesmente está operando esse povo todo sem ser médico. Você vai ser processado. Quem ministra medicamento sem ser médico, de acordo com o nosso código, pratica em tese crime de curanderismo. E curanderismo, você vê o seguinte, se nós sairmos daqui agora, aqui embaixo, na primeira farmácia que nós entrarmos, e falar que está com uma dor de barriga, o sujeito indica para você uma medicação. Isso é curanderismo? Eu vejo isso com até tristeza, né? Como uma pessoa conseguir enganar, iludir, trapacear uma coisa tão importante que é a saúde, né? do homem ou da mulher. Em maio de 1958, Serigó foi condenado a 1 ano e 3 meses de prisão por curandeirismo e exercício ilegal da medicina. Mas o então presidente Juscelino Kubitschek intercedeu e indultou o médium. A pena dele foi perdoada. Juscelino era médico e tinha provas, inclusive da filha dele, né, que foi curada. Em liberdade, Arigó continua a atender brasileiros de todo o país. Caravanas de doentes saem da Argentina e do Uruguai para se consultar com o médium. Alguns jornalistas estão determinados a provar que Zé Arigó é um charlatão. Eu fui disfarçada de doente, mas era para fazer uma matéria. Entrei na fila com qualquer pessoa e ele passou pela fila e disse, por que você está fazendo isso? Por que você está fazendo isso? O quê? Você precisa mais de mim do que eles. O que você está dizendo? Ai! Ai! Minha mãe está em casa. Quer agradecer ela, ela reza muito pela Nossa Senhora. Ela que te trouxe porque ela não teve visto filho sofrendo aqui. E realmente eu estava com um problema renal muito sério. Os exames deram uma infecção muito grave. E que eu precisava de um tratamento ou consultar um médico. Daí eu já não sentia dor. Quando eu refiz os exames, não apareceu mais nada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Poxa, Zé. Como é que vai, senhor? Tá bom? Muito bem. Muito bem. Seu Zé Arigó? Pois não. Como vai? Meu nome é Jorge Aldir. Eu sou repórter da revista Cruzeiro. Trouxe uns médicos de São Paulo para acompanhar o trabalho do senhor. Só gostaria da sua autorização para filmar e fotografar tudo. Você vai poder, o senhor vai poder fotografar, filmar, ver tudo o que o senhor quiser. Só não vai ficar em hotel, não. Vai ficar na minha casa. Na sua casa? E aí quis fazer uma série de desmistificação de falsos milagreiros. E aí eu fiquei assombrado. Porque ele fez muita coisa. E o pior é que não escondia nada, nós estávamos filmando tudo, cara. Eu vi ele operar um cara no chão, assim, com um travesseiro embaixo, meteu aquele raio daquela faca e abriu o cara na nossa frente, com frente de câmera e tudo, para tirar um cálculo renal. Suturou bonitinho, o cara não deu um pio. O que que explica um corte que ele fazia não ter um sangramento? Isso chama-se a luz da razão. Chama-se prestidigitação. Ele fazia uma manobra que aquela pessoa acreditava nela e não fazia suporte nenhum. Quem faz hipnose sabe que para tratamento, por exemplo, dentário, né, hoje vários dentistas utilizam, você consegue estancar o sangramento completamente através da sugestão. Eu posso fechar todos os vasos de uma determinada região, porque o seu psiquismo atua no seu corpo inteiro. Um cientista da NASA procura Zé Arigó para fazer uma pesquisa. No primeiro encontro, uma surpresa. My God. Qual é seu nome? O Harrison. Sou médico cientista da NASA. Esse lipoma aqui no seu braço deve incomodar um bocado. Tem coragem de operar? Operar? É, o irmão, como médico,
Acho que demora quanto tempo a operação? No mínimo, uma hora. Pois vai levar um minuto. Quem tem canivete? Peraí, peraí. Conversando com o próprio Dr. Fritz, incorporado na Rigó, que ele se utilizava desses métodos heterodoxos para poder chocar e para poder demonstrar uma interferência paranormal. Se ele realizasse as cirurgias em um ambiente asepsiado, com um instrumental próprio, naturalmente isso não provocaria o impacto que dava aquele método bastante grosseiro e chocante. Os cientistas americanos acreditam que Zero Igor é um fenômeno. Ricardo Molina, perito em fonética da Unicamp, analisou a pedido do Linha Direta Justiça uma gravação de Arigó incorporado com o espírito do Dr. Fritz. Eu não escuto interferência da língua alemã, uma interferência que deveria existir. Então, quer dizer, eu não vejo aqui nessa fala. Não, você vê retroflexão no Zé, o irmão. O alemão nunca faria isso. E essa é. Mas isso aqui é puro mineiro, quando ele fala como o Dr. Fritz. Ele continua falando como um mineiro típico. O médico americano da NASA era um estudioso de assuntos paranormais e durante 6 anos pesquisou o fenômeno Zé Arigó. Já a Associação Médica e o Conselho Regional de Medicina de Minas Gerais estavam convencidos de que o médium era um impostor e não desistiram de processá-lo. Zé Arigó iria ser submetido a um segundo julgamento. Tinha fotos, eles faziam operações na vista da pessoa, consultas que ele dava para a pessoa ir para a remédio, para as farmácias. Isso tudo foi trazido dentro dos autos. Denúncia que foi dada contra ele, exercício ilegal da medicina. Eu disse que presenciava legiões de pessoas que o procuravam e via no dia a dia uma farmácia que atendia o receituário dele. E também no hospital em que eu trabalhava, eu atendia pacientes que tinham intercorrências procurando serviço médico, em face de que o procurava e precisava de médico naqueles momentos, e eu como médico atendia vários. Silêncio! Silêncio no tribunal! Eu quero silêncio nesse recinto. De acordo com o veredito, o senhor José Pedro de Freitas, mais conhecido como Zé Arigó, está condenado a 18 meses de detenção. Isso é justiça! Silêncio! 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 Mais uma vez eu quero silêncio! O senhor José Pedro de Freitas está condenado a 18 meses de detenção, pena a ser cumprida na cadeia pública da comarca de Conselheiro Lafaiete. A sessão está encerrada. Seu juiz, essa rosa aqui é para o senhor, né? Rosa vermelha quer dizer consideração. Muito obrigado. Eu recebi a rosa vermelha e ele ficou lá parado. E os familiares dele por perto, filho, esposa, todo ele por perto. Quando chegou no momento em que foi já se encaminhar para a Conselheira Lafaiete, aí já havia uma multidão muito grande, né? E dessa vez ele não aceitou indulto, porque ele já sabia, nessa altura, que indulto seria, vamos dizer assim, você cometeu uma falta, mas eu vou te desculpar da falta. E ele achava que ele não tinha cometido falta nenhuma. Portanto, ele não aceitava um indulto, porque ele não tinha. Se fosse um cancelamento da pena, tudo bem. Senhor Igual? Senhor Igual, eu tenho um caroço aqui no meu pescoço. Será que você podia me curar? Filho, arruma uma faquinha pra mim, qualquer uma. Deus te abençoe. Um instantinho só que eu já pego.
E com o livro a gente falava o nome, ele tirava a receita sem maiores problemas. O delegado permitiu, porque sabia que ele era inocente. Eu trouxe a minha mãe aqui para o senhor examinar, conforme eu tinha combinado com o senhor. Aqui minha mãe. Eu vou atender a mãe do doutor. Vai lá pro final da fila. Final da fila? Final da fila? Final da fila. Vamos, mãe, vamos. Final da fila. Até o delegado leva a mãe para ser atendida pelo médium. Na delegacia, ela era filitito lá. A fila lá de cima, até embaixo lá. Lá na porta da delegacia. E estava difícil, ela operava lá dentro mesmo, ainda chamava a pessoa lá, o pessoal da polícia lá também, que fechava a guarda lá, que ajudava também lá, na hora lá. No dia que liberou, que soltaram ele, a galera carregou ele dali, lá de baixo até lá, na casa dele lá. Só nas costas, mais mil cheios, trazendo ele. E o ministro Evandro Lins, julgando o habeas corpus que eu inventei no Supremo Tribunal Federal, anulou a decisão. Maio de 1965. Zé Arigor é solto. Três anos depois de sair da cadeia, com a ajuda de amigos, Zé Arigó constrói o Centro Espírita Jesus de Nazareno. Francidinho, é o Roberto Carlos mesmo? É sim, meu amor. Ele está muito doente, pode ficar assim. Eu fui com o Roberto tocar o segundinho duas vezes lá. O que eu me lembro do filho do Roberto Carlos é que ele tinha um problema de uma pressão no olho e ele tinha que fazer uma cirurgia, né? Eu falei, será que o filho dele ia ficar cego? O que me chamou muito a atenção foi que nós estávamos assim na casa dele, uma casa aberta para as pessoas, e de repente eu comecei a notar que as pessoas que chegavam nos ônibus, que chegavam nas excursões, entravam pela casa do Zé Arigó e abriam a geladeira. Entendeu? Já vi uma mesa preparada com coisas. Eu comecei a reparar que todo mundo agia como se estivesse na sua própria casa. Esse pessoal sempre procura o testemunho de pessoas de projeção, de pessoas ilustres, né? Isso para nós, para o médico, não tem nenhum valor. O testemunho de uma pessoa importante, de projeção, tem o mesmo valor que tem de uma pessoa humilde. A família afirma que Zé Arigó não recebia dinheiro pelas consultas e que também não aceitava presentes. Mas algumas pessoas acusam Zé Arigó de enriquecer as custas da boa-fé do povo. Agora, ele tinha um irmão dele que era dono do hotel. Ele tinha um cunhado dele, Alberto Soares, que tinha uma farmácia onde eu via todos os dias o receituário vasto que ele prescrevia. Indiretamente, muita gente não foi corrida através do nome do papai, mas o papai não. Meu pai não. Ele foi aposentado por problema cardíaco dentro do o antigo IAPETEC, hoje o INSS. E minha mãe, professora do corte de costura do SES durante 25 anos. Minha mãe costurava. Então sobrevivia disso. Certo dia, Zé Arigó prepara-se para novas operações. Mas segundo testemunhas, o tempo passa e o espírito do Dr. Fritz não dá sinais. Zé Arigó se desespera. Seja humilde, Zé Arigó.
necessita. Em 1966, a pesquisa dos cientistas da NASA concluiu que entre 1000 diagnósticos dados por Zé Arigó, 96% estavam corretos. Cientistas italianos, alemães, americanos e japoneses também fizeram uma série de pesquisas. Todos concluíram que não existiam provas de ter havido erro de diagnóstico. No Brasil, Zé Arigó virou um caso de polícia. Em 1970, segundo a família do médium, o espírito do Dr. Fritz deu um aviso a Zé Arigó. O doutor Fritz já tinha falado, o aparelho de Arigó vai desencarnar. Zé. Vem se é, Zé. Pai, o que foi? Oh. Tá chorando? Tô chorando não, filho. Entrou um cisco aqui no olho. Tô chorando não. Vai, não é nada. Ô, Leite, minha hora tá chegando. Eu vou ter que partir, gente. Que isso, Zé? Você vai ver muito ainda, Zé. Procurasse, queria fazer uma longa viagem. Aí eu cheguei e perguntei para ele, mas seu Sérgio, vai para onde? Vai para a Europa? Ele falou, não, não vou para a Europa. Ele deu um sorriso. Ele pediu que eu só falasse, mas eu gostaria muito de falar com você. Eu tenho muita coisa para dizer para você. Venha me visitar antes de eu fazer essa viagem. Ele deu um sorriso. E eu também não perguntei mais nada. Não se passou muito tempo. E aí eu tive a notícia da morte do Sérgio. Ele me disse o dia que ia morrer. Segundo testemunhas, o espírito do Dr. Fritz teria explicado que a morte de Arigó encerraria as perseguições daqueles que o consideravam charlatão. 11 de janeiro de 1971, 11:30 da manhã. Um amigo pede a Zé Arigó que o leve de carro até a cidade vizinha de Conselheiro Lafayette. Sidney, filho de Arigó, sai com um amigo em outro carro. Ô Zé, tá tudo bem? Zé? Tá, vamos com Deus. Meu pai nesse dia dispensou o sargento, da polícia, o sargento Clarinho, dirigir pra ele. Pegou o carro do sargento Clarinho, não era o carro do meu pai. E meu pai foi dirigindo o carro. E só que eu já estava na frente, no fusquinho. Agradecido pela sua ajuda, viu, meu amigo?
escutei um barulho estranho. Eu pensei que fosse um trovão. Quando eu cheguei, a porta do carro se abriu e ele caiu para fora. Já estava morto. Pai! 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 Fala comigo, pai! Meu Deus, alguém me ajuda! Pelo amor de Deus! Alguém me ajuda aqui! Pai! Fala comigo, pai! Fala comigo, pai! O médium Zé Arigó morre aos 49. Pelo amor de Deus! Alguém me ajude aqui! Perguntou pelo crucifixo. Não tinha crucifixo no bolso dele. O crucifixo tinha desaparecido. Ele nunca andou sem crucifixo. As igrejas de Congonhas se negam a velar o corpo de Zé Arigó. Quando o papai morreu, a primeira coisa que Dom Oscar mandou fazer, fechar todas as portas das igrejas para que o corpo do papai não pudesse passar na igreja para receber a última bênção de um padre na igreja católica. Meu pai foi julgado, condenado pela Igreja Católica Apostólica Romana. Minha casa era muito grande, sabe, tinha uma sala muito grande, então lá que ele foi velado. E nesse dia vieram quatro padres de fora para celebrar a missa para ele, lá dentro de casa. Pai nosso que está... Então a questão do Arigó, eu acho que houve também nessa, uma falta de sensibilidade, talvez, na época, né, daqueles que representavam a igreja diante da situação. Porque os espíritas têm trabalhos maravilhosos, nós sabemos quanto à questão, inclusive, de viver a caridade. Porque quando faz o bem, não importa de onde vem, né? Segundo a família, Zé Arigó morreu como tinha previsto, antes de completar 50 anos. Milhares de pessoas, entre políticos, artistas, jornalistas e gente do povo, acompanharam o enterro de José Pedro de Freitas, o Zé Arigó. A morte do médium causou comoção em todo o país. Para mim, o único fenômeno que tinha era aquele que a denúncia narrou, o exercício ilegal da medicina. E defendo hoje ainda e sempre de que ele não era um curandeiro tal como a nossa lei prevê. Porque não criava a situação de perigo para a saúde pública. O que é que meu pai fez de mal na vida? Para ser julgado com tanto rigor desse jeito? De fazer bem para as pessoas? De ajudar as pessoas? Meu pai era um homem simples. Muito simples. Um homem que lutou por aquilo que ele acreditava. E ele nos ensinou isso. Que a verdade... não importa de onde ela venha, porque ela surge naturalmente. Não importa se as pessoas não acreditam. É um direito de qualquer um duvidar. Ninguém mais nunca viu esse crucifixo. Me sinto tão estranho aqui, diferente de você, irmão. A sua forte distorção, não pareço com ninguém, sei lá. Pois eu sei.